basketball vede mais ou menos. Você tá ali? Olha, já dá pra parar o fato aí. Olha ali. Gabi, olha o pai. Gabi, só uma, só uma, só uma. Isa, toma. Isa. Olha ali o pai. Isa, toma. Boa. Isa, toma, toma, Isa, olha aqui, olha o mapa. Olha aqui o mapa, Isa. Olha o mapa. Bora, vamos, vamos pra lá.